São Francisco de Assis, o santo que transformou vidas e a natureza. Ó São Francisco de Assis, modelo de humildade e amor, olha para nós com tua ternura e compaixão. Ensina-nos a viver em harmonia com a natureza, valorizando cada criatura como um presente sagrado de Deus. Que possamos seguir teu exemplo de simplicidade e desapego material, buscando a verdadeira riqueza do espírito. Guia-nos em nosso caminho de serviço aos necessitados, inspirando-nos a estender a mão aos que sofrem e a compartilhar o amor de Cristo com o mundo. Que tua mensagem de paz e fraternidade ressoe em nossos corações, incentivando-nos a construir um mundo mais justo e solidário. São Francisco de Assis, rogai por nós, para que, seguindo teus passos, possamos ser instrumentos de paz e instrumentos do amor divino. Amém.